Dá um abraço aqui. Tudo bom com você, né? Como foi de viagem? Durou a pá. Oh, fim! Como que tá criança? Né, já chegou já. Já chegou. Chegou o Pinhace. Chegou você. Gratidão. Ô, oh, Taita. Um abraço aqui, coração. Tá no ar. É, já chegaram já. Dei comer. Dá um abraço aqui, Taita. Ô, Taita tá aqui já. Pé no Taita, tá precisando acordar. Thank you.
Está no ar, vale isso aí. Tá bom? É, quando você mandar lá, me avisa, tá bom? Antes, a gente preparar, arrumar.